Thank you. Olá, meus amigos queridos. Olha só que chique. Estou aqui no restaurante e tem uma comida deliciosa. Eu pedi fígado com cebola, que não veio a cebola no tanto que eu queria, mas tudo bem. A Madalena pediu carne de sol. É isso? Mas você vai botar lá no sol ou vai comer aí no prato? Bucho. Parece que tá aqui foi pedido o que, Luana? Charque. Charque acebolada. Charque é o mesmo que carne seca pra carne nós lá. Carne seca pra gente. O Ademir tá comendo o que de bom aí, Ademir? Frango com galeto. É? Não, é galinha guisada. Galinha guisada. Que pra nós e feijão de corda. Molho. Pra nós é frango ao molho. E feijão de corda. Que feijão de corda, com certeza, é chique demais. Aí perdi a chance. O painel passou ali, mas não consegui ver. Bom, gente, bom almoço para nós. E vamos sentir o privilégio do bom comer, né, madame? Nossa, ai, seu Reginaldo. Delícia aqui, seu Reginaldo. Tá de corda também? Pode falar. Luana, oi. Fala para nós como é que chama. O que nós chamamos no estado de São Paulo, em Minas, feijão de corda. Como é que você chamou aqui? Feijão macaça. Macaça? Macaça. Uhum. Legal, né, gente? É diferente, né? Tá bom, Edmir? Vem ter. Rafael, libera a cebola. Pois é, meus amigos, estamos aqui no açaí de Jaboatão dos Guararapes fazendo uma compra básica. Compra pra gente ficar esses dias ali na casa, para a gente se alimentar. E o que eu gostei muito foi do valor do coco aqui, R$1,59. Eu estou acostumado a pagar R$8, R$7, dependendo do lugar, R$6, no mínimo R$6, e aqui R$1,59. Talvez até, ou melhor, com certeza tem até mais barato. Açaí de Jaboatão dos Guararapes. Olha lá, o nosso amigo ali trouxe uma fruta especial que ele achou. Olha o tamanhozinho dela. Olha o tamanhozinho. Que é? Isso aí dá. Eu conheço ela menor, né? É... Esse dia mesmo eu comi no sítio lá. Não. É da família. É... Eu esqueci. Fala porque eu esqueci. Seu Sebastião tem lá na cidade dele lá. Na chácara dele lá. Está escrito o nome. Ah, Graviola. Graviola. Olha o tamanhozinho dela. Garpinha. Não é a mesma coisa. É da mesma família. Mesma família, mas não é igual. Mas tem diferença. Eles têm diferença. É que tem um pé lá na pracinha, o cara falou assim, ó, isso daí vai ficar 1,5 kg mais ou menos. Aí, A pinha, é. A pinha pode ficar grande. Tem a cabeça de baiano também, que ela é grandona assim, ó. Nossa, mas dentro a consistência é diferente. É diferente. A semente é diferente. Pois é, então nós estamos aqui no açaí, fazendo a nossa compra. E eu estou registrando para que vocês possam ter noção também de algumas coisas. Vou dar só um exemplo. Lá no estado de São Paulo, cheguei a pagar esses dias atrás R$30 o alho, a granela. Aqui está R$20,95 por quilo. Então vale a pena comprar algumas coisas. Só que a gente está viajando, não pode comprar muito, senão perde. E Madalena está lá para dentro com a Rose. Com a Rose não. Com a Tereza. Comprando algumas coisas. E nós homens temos que ter paciência. Temos que entender bem as mulheres. Porque se deixar, leva o açaí embora. Mas é assim. E graças a Deus por elas serem assim, né? E olha só a Madalena, mas a Tereza que não está aqui, estão fazendo a nossa primeira janta, que é a nossa primeira comida feita na casa que nós alugamos. E tem bom aqui, feijão, arroz. Olha, isso aqui é do almoço. Ah, esse aqui é resto do tarde, né? Do que não, do tarde. Que foi? Eu trouxe porque aqui é feijão de corda. É, feijão de corda e nós não deixamos lá no restaurante, não.
E o zoião? Ah, o zoião não tem hoje também. Esse aqui é bom de mandar conta. Deixa eu ver. Opa! Entrada de alface. E eu vou fazer um omelete. Muito bem. Então estamos aqui e o meu filho, mais o meu amigo Ademir, estão fazendo ali, naquele lugar, estão fazendo os acertos financeiros. E aqui nós temos os acertos para a nossa barriga. E estamos aos poucos nos acostumando com jaboatão dos Guarará. Estou gostando daqui, viu? Aqui é calor, gente. Aqui é a observação do Madalena. Aqui é quente. Meu papai amado. Banana, que nós compramos ali no açaí, e algumas coisinhas para a gente comer enquanto a gente estiver por aqui. Não pode comprar muita coisa para não estragar. E já demos uma babada. Compramos 2 quilos de arroz, não sabemos como, veio só 1 quilo. Perdemos 1 quilo de arroz. Perdemos 1 quilo. Até agora a gente entendeu como que esse quilo de arroz não apareceu por aqui. Mas tá tudo certo. Aquela hora eu coloquei na outra panela, a comida sobrou do restaurante, feijãozinho. O feijãozinho ficou bom, hein? Ficou bom. Não precisou nem colocar na água pra amanhã. Um omelete, deu um mexilete, sabe? Mexilete. O arrozinho aqui. Ali também foi feito, né, o mexilete. Amanhã eu vou comprar uma coisa. E a saladinha lá. Vê se você quer mais limão e açúcar. Salada. Parece que tá fraquinha. E que isso aí, bem? É limonada. Limonada batida no liquidificador. Limão na água. É limão na água. Limão na água mesmo. Nossa janta está pronta. Daqui a pouco nós vamos jantar. Detalhe. Ó, os copinhos da água do nosso voo azul. E vão servir, porque aqui só tem 2. É, vamos. Nós mesmo. Estamos em 5. Vai servir mesmo. Muito bom. Treino. Se fosse pra mim, eu colocaria um pouquinho mais de limão e um pouquinho mais de açúcar. Toma isso aí. Fala, Madalena. Desembucha essa cara. Pode pôr mais água? Beleza. No quê? No arroz. Não, tá duro? Tá. Bom, pra mim tá. Tá. Dá uma olhada. Eu não sei. Bom, pessoal, olha a gente aqui de primeira viagem. Olha eu e a Tereza que nunca descascamos. Põe um pano, né? Rafa. Eu acho que tá bom. Põe um pano, Rafa. E daí deixa ele aí. Vai descascando camarão, né? Como é que é isso? Demir. Quer ver? Põe em cima. Em cima? É aberto. Põe nele e tampa. É aberto. Descascando camarão, para, hein? Cobre ele e tampa. Limpando o camarão, como se fosse peixe, né? Eu nunca limpei, né? Que eu me lembro, nunca peguei no camarão. Mas tá desligado. Esse caipira da roça é um problema. Mas só sabe fazer galinha. Galinha. Eu ponho um prato. Galinha, isso aqui. Aqui em cima, bem, ó. O prato tá bafa também, né? Ele pega bem justinho. Mas tem a tampa dessa panela aí. A tampa dessa panela lá, Demir, ó. Deixa eu ver aquela lá, ó. Preta. Não é, não. Ah, põe aí, qualquer uma tá bom, deixa. Mas tem, Ademir. Tem mais, então. Olha ela tá lá. Olha, bem na nossa orelha aqui. Mano, você tá desculpando. Olha, que você deu uma na pontinha aí, ó. Agora tem que pôr o macarrão pra cozinhar. Pontinha É pra pôr água aqui? Isso que é coisa? E buscar.